losing touch with yourself. You must purify yourself. Regain your equilibrium. I can help you. Sit down. Okay, I'm listening. In the city, you are cut off from nature. Metal, concrete canyons, neon eyes. The filth of the world suffocates you. Quem joga Cyberpunk 77 sabe que Night City, que é basicamente o protagonista da história, é bem desprovida de natureza, né? É uma cidade bem concreto, né? Bem concreta em todos os sentidos, bem violenta, com muitos problemas sociais e, claro, uma cidade dominada pela pobreza, pela desigualdade, é logicamente questões ambientais vão estar em décimo plano, né? Não vão ser em nenhum momento. Alguns momentos do jogo, esse é um deles, você tem contato um pouco com a natureza. Aqui são sessões de meditação, com o que você faz com um monge que você encontra por aí em algumas missões secundárias. São as poucas vezes que a gente tem contato com isso, com floresta, né? A gente vê rochas, a gente vê árvores de grande porte, de pequeno porte, de médio porte. A gente tem um contato com alguma coisa mais próxima da natureza. Porque mesmo nos arredores de Night City, mesmo quando você anda nos arredores da cidade, o que você tem contato é com um grande deserto, com uma vegetação de clima árido, semiárido, pequenos arbustos, cactos, né, plantas aí da família dos cactos, né, bem típicas ali da região do norte do México e da região ali do sul da Califórnia, aquelas regiões desérticas mesmo que a gente vê aí tanto nos filmes norte-americanos. Então esse é o cenário, né, de Night City. Esse é o cenário dessa cidade utópica e distópica. Então quando que você tem um deslumbre de natureza? Porque nem animais tem nesses desertos. Não sei se foi preguiça, se não deu tempo para fazer durante o jogo, ou se é realmente uma crítica à extinção das espécies. A gente vai falar isso em outro vídeo. Mas não tem nem animais nos desertos de Cyberpunk. Mal e mal a gente vê uns animaizinhos pela cidade. Então o que que acontece? Onde está a natureza? A natureza é uma utopia. A gente está num nível de destruição das sociedades, num nível de colapso das sociedades no futuro aqui de Cyberpunk 2077, que falar de natureza é uma utopia, cara. Uma utopia que só é alcançada através dessas meditações que você faz nessas missões secundárias aqui. Então é uma coisa assim, extra normal, assim, muito além da situação normal. Então a natureza é tratada assim no jogo Cyberpunk 2077. Tem pequenas áreas verdes, como a gente acabou de ver, mas de resto, meu amigo, a natureza é utópica. Tá? E pensar que a gente tem essa natureza hoje e tá tacando fogo, e tá transformando em ração para porcos na China, né? Plantando soja aí no Brasil. Então a gente tá transformando toda essa natureza, toda essa floresta utópica em 2077, a gente tem ela hoje, e a gente está transformando ela em ração para animais lá do outro lado do mundo. Então, a gente está abrindo mão de todos os serviços que a floresta nos dá, seja água, controle de temperatura, chuvas, né, as nascentes dos rios. A gente está abrindo mão de tudo isso em prol do quê? Da riqueza, né, do encher os bolsos de apenas alguns. Então, é uma reflexão importante que a gente tem que fazer, né? E a gente nota isso quando vê a natureza em 2077, numa cidade distópica de 2077. Muitas vezes parece uma cidade enorme, uma cidade rica, mas muito desigual, cheia de problemas, cheia de doenças relacionadas com o meio ambiente, cheio de água poluída. Uma água pura é produto de luxo aqui. Então a gente encontra esse querido monge e ele nos faz meditar, nos faz reconectar com a natureza, de uma forma utópica, de uma forma muito distante, porque é isso que a gente vai ter no futuro se a gente não cuidar da natureza hoje. Sobrou pouco, mas o Brasil é um dos países que ainda tem mais. Então deixo aqui, de resto, mais duas rodadas de meditação para vocês pensarem também que ainda dá tempo da gente cuidar do pouco que tem, e mais do que isso, nossa vida depende disso. A água, você vive sem água? Eu não vivo sem água. A água que você bebe tem nascentes na floresta, né? A agricultura lá do fazendeiro grande ou do pequeno proprietário, ela depende da chuva que vem da floresta. Né? Os aquíferos que nós tomamos água através de poço dependem de zonas de recarga que estão dentro da floresta. Então a floresta nos faz serviços
enormes que custam uma fortuna, um valor inimaginável. Pensar que no Oriente Médio a água é mais cara do que o petróleo. Então, a gente precisa repensar um pouco, porque a gente ainda tem isso. Daqui a pouco, meu amigo, não vamos ter mais nada. Então, natureza de Cyberpunk 2077 nos fazendo refletir. O que vai haver de natureza no futuro? Dá tempo, ainda dá tempo da gente correr atrás e proteger o pouco que tem. É bom para todos, mas acima de tudo é fundamental para nossa sobrevivência dentro desse planeta. Forte abraço e boa meditação aí para vocês. Thank you, Spirit of Water, with our mind, body, and soul. There is no life without you. We honor the beauty hidden within you and the other elements. Gone, just like last time. What? How much would you like to pay this time? Will this be enough? Yes, you may begin. I will guide you. We see rays of sunlight pierce the canopy, dancing and weaving into the tongues of flame below. Spirit of fire, spirit of the sun, I send you greetings. You give beauty to all other things. I am you, and you are me. There is no life without you. From you I was created, and to you I will return. Spirit of the sun, primordial fire, burn all impurity from my body and soul and the negative energy of negative people, worlds, and dimensions. Cleanse every cell of my body. Give me the energy of life, health, youth, wisdom, knowledge, strength, joy, and happiness. Give me lasting inner peace, so that no one may shake me from my sacred equilibrium. Through half-closed eyes, we absorb the sun's divine energy. Through our eyes, the energy of fire, of the sun, touches our heads and flows down through every organ until it arrives at our toes. Each and every cell within our body, including the subtle and etheric, is replenished with the sun's energy. And from within us, light emerges. We are
the sun. We thank you, spirit of the sun, element of fire with our mind, body, and soul. Of course that would happen. Ah, shit!